no episódio anterior. Moleque, ali tá o Alito, velho. Vambora. Metemos a fuga, é isso que a gente precisava, mano. Relaxa. Opa, seu guarda, boa noite, tudo bom? Moleque, a gente acabou de desmaiar um policial e roubar a arma dele. Ô, Gabriel, direto eu tô precisando de um contato de SAMU pra fazer uns corre aí, velho. E ninguém contar pra polícia, sei lá, baleado e tal. Quanto que você me cobraria? Milzão. Milzão, você faria um corre desse, Gabriel? Faria. Vem cá, vou te pagar antecipado. Cola aí, Gabrielzão. Aí, mão pra cima. Parou. A gente vai pro meu carro, ele tá estacionado aqui do outro lado. A gente vai no banco. Se tu não me sacar R$2.000, tá morto. Sacou? Vai, passa a grana. Vai. Alipe, é você? Vem cá, irmão. Eu vou te pagar o que eu te devo. Vem cá. Desculpa. Polícia! Eu preciso de ajuda! Coronel, por favor, algema os dois aí pra nossa segurança. O quê? Por que algemar? Negativo. Eu tenho meus direitos. Parou no banco aqui. Parou. Refém. Você, vem pra cá. Eu vou te dar. Não, você não vai morrer, eles não vão atirar em você, você é inocente, pô. Eu vou te dar 750 agora, 750 depois, demorou? Ok. Só me dá agora, já deposito, né? Okay. Segura. Ó, você não dá sinal de que você tá macomunado comigo, tá ligado? Uhum. 750. Vê se foi. Foi. Entrou? Então vambora. Vai. Ó, a gente vai sair, senhor, certo? Tá aberto a negociações? Sim, senhor. O que vocês têm pra me oferecer? Por favor. Abaixa esse taser. Ok. Ô, galera, eu tô no meio, pelo amor de Deus. Pra gente conversar. Meu Deus, abaixa. Abaixa. Tá bom. Meu Deus, eu não quero morrer. Vê. A gente tá aqui dentro, policial, meu Deus. O senhor vai ficar no interior do banco. Olha só, eu vou explicar exatamente como é que vai funcionar esse processo aqui. A gente quer salvar o negão aí, entendeu? De novo, me chamando de negão. Aí meteu o racismo à toa. Eu tô falando. Aí racismo. Aí a prefeitura tá ligada, hein? Dá licença, nós vamos salvar o cidadão aí. Tô preso, não tem nem o que fazer. Mas não queremos tiroteio, nada disso. Eu vou muito menos eu, tô no meio. Eu tô falando, senhor. O senhor quer morrer? O senhor quer ficar aí na mão do vagabundo? Morrer não quero, mas tô com medo, né, pô? Então o senhor cala a boca, espero eu explicar o processo. Olha só, o senhor aí que tá um pouquinho mais exaltado, o senhor vai pegar, eu vou disponibilizar aqui um veículo pro senhor, uma moto, o senhor vai poder sair e ir embora normal, e a gente vai tratar dos cuidados médicos com o negão aí. Ó, não, negativo. Agora, mas de novo? Negativo, eu tenho os meus termos, não dá, são parecidos. Você vai deixar eu e ele sair, ele vai me levar pro guincho dele. Ah. Ai, meu Deus, eu não. Eu prometo que eu vou deixar ele vivo. Prometo. Tá, ok, mas... De dedinho. Senão, você vai levar ele pra onde? Eu preciso saber o local que você vai levar. Não. Ele vai me largar no meio do caminho. Ele vai ficar no carro dele, velho. Eu não vou querer nem o carro dele. Ele vai ficar no carro dele. Aí é justo, hein? Aí eu vi vantagem, pessoal. Vambora, tamo aí. Vambora. Okay. Fala pro coronel aí do lado e tirar essa 12 da mão aí. Pera aí, ele é o coronel? Soldado, coronel, sei lá. Então vambora. Vamos lá, querido. Pode ir. Vai. Pera aí. Tô bem, vivo, em pé, não quero receber tiro nenhum. Sai do banco na minha alerta aqui, espera. Ó, se eu ver a viatura atrás da gente, eu mato o cara. Não, pelo amor de Deus, mato o policial. É só os caras não vier pra trás de nós, relaxa. Que... Mas o que eu tenho a ver com isso? Qual que é o seu nome mesmo, malandro? É Fernando. Fernando. O nome inteiro é... Vambora, Fernando. São 5 dias. Tamo indo. Correndo. Parou, não. Devagarzinho, Fernando. Parou. A viatura aí. Larga essa viatura aí. Vamos, Fernando. Tá. Vamos, Fernando. Então vamos, acelera o passo. Meu Deus do céu, direito ou esquerda? Vambora, vai. Vambora. Isso aqui não corre mais. Tudo bem. Pica mula. Ó, já vou te transferir sua parte do dinheiro, hein? Vambora. Tô indo, porra, não tá boa, vendo? Boa, moleque. Tá mandando muito. Você é pica, caralho. Deu bom, porra. Vai. Entra num beco aí qualquer. Eu vou te pagar e você sai fora. Ó, na esquerda, vira na esquerda aqui, ó. Para nesse postinho. Puta que pariu, bicho. Derrapamos. Boa. Tá suave. Beleza, ó. Deixa eu te transferir seu dinheiro. Caiu o dinheiro aí? Não, fica com o carro, irmão. Tá de boa. Ô, tá, chegou. Vambora, é nóis. E aguardar mais, né? Eu preciso me livrar dessa arma, mano. Não sei o que fazer com essa porra. Pô, aquilo lá deu bom. Tá suave. Pô, falei pra vocês, caralho, que ia dar bom, tio. Tomamos um preju, mas a polícia não faz ideia de onde a gente tá agora. Tá nóis. Caralho, Fernando, o que você quer, velho? Ô, eu vi que você tá armado e tal, mexendo com coisa errada. Eu tô começando agora. Tem uma vaga aí, pô? Porra, Fernando, eu trabalho sozinho, meu parceiro. Mas. Caralho, a gente pode fazer uns corre juntos sim, mano. Aí, então aí. Pera aí. Só deixa eu guardar o dinheiro. Eu vim correndo aqui, só pra não te perder. Cara, eu preciso na... Aí, a polícia, vira aí. Vem cá. Puta que pariu, Berg. Vem pra cá. Berg, meu Deus do céu. Ó, eles passam... Ih, eles estão voltando. Fica quieto aqui, fica de boa. Vem cá.
Pera, pera. Fica aí, fica moqueado. Eles estão passando, relaxa. Onde você tá, meu Deus? Tô te ouvindo, você tá gritando. Eu tô na beiradinha do muro, na beiradinha do muro aqui. Não sei o que você tá. Tá, para de gritar. Eu preciso trocar de roupa, velho. Caralho, velho, e agora? O Fernando não saiu da nossa cola, tio. Tá bom, o Fernando quer um job, eu entendo ele, porra. A coisa aqui tá foda. Preciso trocar de roupa, velho, senão os caras vão me reconhecer, vai ser uma merda. E você precisa dar depoimento, porra, que você tá safe, senão os caras vão achar que você ainda tá sequestrado. Isso que é foda. Ó, Fernando, é o seguinte: o dia que você quiser um trampo, cola lá na loja de roupas. É uma maletinha vermelha aí no seu mapa, tá ligado? Com um X. Que aí a gente faz o corre junto de droga, mano. Bagulho, nossa, é dinheiro pra caralho, tio. Tá bom, pô. Demorou? A gente se separa por aqui. Sim, então? Porque eu preciso trocar de roupa, porra. Então, mano, me leva. Você pode me falar seu nome, que vai que eu encontro algum parceiro seu? Juanito, tem uns parceiros por aí mesmo. Tem, Juanito, tem o João e tal. Ó, vamos fazer o seguinte, Fernando. Me leva numa loja de roupa, vai. Vamos lá pro seu carro e me leva numa loja de roupa. Ô, oh, tá bom. Ô, oh, eu só quero me vingar lá do coronel, pô. Me chamou de negão. Aí ele foi trouxa mesmo. Não, pô, é. Eu tô com 750 na mão. Eita porra, tem gente aqui. Vambora. Caralho, o que tá acontecendo, velho? O Guinch tá full bugado, tio. Puta que pariu, velho. Fudeu, fudeu. Não para, moleque. Vambora. Você acha que eu vou parar? Imagina. Tão atirando. Eu guincho ele sem querer. Ih, bateram, capotaram. Boa, garoto. Eu ó, tem uma loja de roupa ali na frente, velho. Vamos parar nela que eu consigo me trocar e me moquear, porra. Ó, foi no reto aqui, virando à direita. Me deixa na loja de roupa e some com o carro, filho. Você tem meu contato. Tá suave. Vai embora. Não, você fica no guincho, burro. Ih, maluco, tá maluco? Vou trocar de roupa. Ah, boa. Essa ideia é boa também. Vambora. Vai. Parece burro. Eu sou burro mesmo, porra. Sou bandido, cara. Se fosse inteligente, era político. Demorou. Tamo nice. Vem, bebê, vem. Boa, garoto, vambora. Boa, leque, estourou. Cara, pera aí, deixa eu marcar no seu radar aqui. Peraí, pô, o cara aqui. Peraí, você não mandou deixar. Que isso? Né? Olha! Senhor guarda, que isso? Que isso? Por que estão atacando a gente na cidade? Nós temos uma situação, por favor. Fazer alguma pergunta pro senhor? Pode fazer, senhor. Que isso? Por que está me prendendo? Vou chamar o senhor pra estar verificando só pra nossa segurança. Não pode, sou turista. Não pode me prender. Sou turista. Pastel de flango. O senhor é chinês? Sim, senhor. Mas entende português bem? Pra calamba, molo aqui, trabalho vendendo bujinganga. Ok. E o senhor? E aí, policial, tá bom? Tudo certo. O senhor, eu acabei de encontrar o senhor, não? O senhor não era o refém? Nunca nem vi. Eu vou estar verificando a identidade do senhor, por favor. Tá aí pra isso. Caralho, o que eu faço? Como é que eu me devo essa porra? Fudeu, velho, não sei o que fazer. Poder me entregar a identidade do senhor? Ué, tá indo embora ali, meu Deus. Senhor, policial, senhor, vai deixar isso aí? Oi. O senhor tá preso. Por favor, pra calçada. Ô, desculpa, senhor. Por que eu tô sendo preso? Pra calçada. Por que eu tô sendo preso? Procurado aí por fuga da polícia e tal. O senhor já tava marcado. É procurado? Ô, meu Deus! Que surpresa! Que surpresa! Nunca vi a polícia. É, pois é, né? Agora nunca viu a polícia, nunca viu ninguém. Não, nunca nem vi. O seu amigo iria junto por quê, senhor? O senhor tem alguma informação pra mim? Se eu vou ser preso, ele tem que ser junto. Olha, você! Você, rapazão bonitão, me prometeu calona e falou que era Uber. Eu não sabia que não era Uber, que era bandido. Nunca nem vi. Não sou bandido. Ele falou que é Uber. Vai pra cadeia. Ele falou que é Uber. Ô, pastel de frango, eu vou pedir o seu RG, por favor. Pode pegar meu pastel de frango, meu RG. Juanito Jones, é isso mesmo? Sim, na verdade, ele é Juanito Lones. Juanito Lones, que é meu pai, era... O senhor é chinês, certo? Sim, eu sou chinês. Minha mãe é chinesa. E a avó é chinesa. O policial. E a avó é chinês. Ô, policial, seu amigo te abandonou, pô. É 2-1. Foi uma ameaça ou você baixa da CEA? Não, só falando a realidade. Então. É 2-1. Então, por favor, vai pra parede lá, de frente pra parede. Ó, seu policial, eu não podia falar perto dele, que ele falou que deu uma gangue muito perigosa. E ele tá com meu dinheiro. Ele me roubou 750 reais. Ô, coronel, eu acho que eu perdi um dos dois suspeitos. Ih, mentira! Mas ele é o suspeito! Ele roubou meu dinheiro! Soldado! Por favor, senhor, se acalme. Senhor, se soldado! Acalme. Ele roubou 750. Senhor, se acalme e vai pra parede. Tá bom, senhor, mas ele recupera meu dinheiro. Eu vou levar o senhor para a delegacia, a gente vai fazer sobre esses papéis de um beozito, né, seu policial? Policial, se ele, se ele vai ser preso, me leva também, então, por favor. Olha aí, seu policial, olha o olho, ele voltou o olho. Olha, seu policial, eu não vou fugir, pega ele. Por favor, guarda aí, Sebastião. Pega o Sebastião ali, que é a pé. Sebastião não, rapaz, Fernando. Fernando, nome decriminoso. Só fala quando for solicitado, o senhor pode ficar parado aí, nada de andar. Ai, seu policial, por que tá fazendo isso comigo?
Coronel, acabei de receber informações do circuito de câmera do banco aqui e são bem parecidos com o nosso camarada aí, hein? Falaram que são bem parecidos. Eu recebi informações sobre isso. É verdade, pô. Que isso, Fernando? O que que o Fernando... Policial, socorro! O Fernando jogou uma arma no meu colo. Uma arma, é sério, policial! Então esse cara aí tá se pagando despertinho pra gente. Socorro, policial! Ele jogou uma arma aqui em cima de mim. Socorro, policial! Caralho, clã, fudeu, velho. Cela, porra, aí, paguei 1.500 pro maluco aí. Com ele não, por favor, me deixa na... Olha, na real, vou lançar a real mesmo. Esse cara aí era meu refém, entendeu? Pode liberar o Leandro aí. Não, eu vou ficar aqui até o fim, pô. Eu ia fazer os negócios com ele. Sabe que não vou abandonar, não. Pior dupla que eu já vi trabalhando na minha vida. Não sou uma dupla, não, senhor. Ainda bem que sua vida é bem boa, né? Eu trabalho sozinho. Ô, senhor, só vou precisar que o senhor se afaste aqui. Cala a boca, brilhante. Você não tá vendo que eu tô falando aqui com o outro? Eita, porra. Eu só fui testar um negócio aqui. Você tá atirando como esperto. Eu queria te entregar a arma e aí, sem querer, eu cliquei no botão. Você falou que era só pôr na minha mão. Vambora, só dá uma... Pô. Eu quero te dar, não sei dar arma. Deus do céu. Seu guarda, desculpa, seu guarda. Socorro. Meu Deus, me mataram na minha frente, Berg. Na minha frente. Foi sem querer, seu guarda. Eu fui descobrir. Não tem SAMU nessa porra? Não, eu tô no fundo da cela. Eu tava tomando banho de água. Vai. Me explica o que aconteceu aqui. Eu fui esvaziar a arma, ele entrou no caminho, eu esbarrei o cotovelo nele e desmaiou. Esvaziar que arma, senhor? Por que o senhor precisa esvaziar? Eu precisei esvaziar a arma porque ele queria pegar a arma sem munição. Chama o SAMU, seu guarda. Você não vai chamar o SAMU pro cara aí, tá morrendo. Já que a gente vai ter que passar na TV aqui, tu sabe cantar, Rony? Sei. Pera aí, vou cantar. Canta aí pra gente, mano. Eu acreditei nesse sonho louco. Pular na banheira de Nutella é para poucos. Mas vocês ficaram do meu lado. Opa, como é que eu entro aqui, mano? Que isso? Seu guarda... O cara do SAMU, seu guarda. Ah, agora você chega, SAMU. Depois que os dois estavam mortos aqui, estavam desmaiados aqui, morreram, o senhor chega, mano. Ok. O seu serviço é muito bom, viu, SAMUber? Pode... Ok, senhor. Pode seguir o seu caminho. Pronto, meu querido. Agora sou eu. Você, pode continuar a história da sua vida. É, então, eu vim pra cidade dos sonhos, né, seu guarda? Na verdade, o que eu quero mesmo fazer é abrir um clube de motocicletas. Adoro moto, mano. Porra, é maneiro demais, né, velho? E, na verdade, eu não queria arrumar encrenca com a polícia. Essa é a verdade. O que eu queria mesmo era trabalhar junto com a polícia. É, garantir as regras da estrada, né? Porque é o lugar dos motoqueiros. Eu me fala mais sobre o seu clube de moto. Ah, a ideia é essa, né, cara? É a gente andar por aí, de moto, curtindo o vento na cara, aquela sensação gostosa, sabe? O plano é mais ou menos esse. Mas, deu tudo errado. Okay. Né? Tudo começou a dar errado, na verdade, com aquele Uber desgraçado lá, né? Alípio, o nome do filho da puta. Sim. Aí o Alípio, aquele arrombado, né? Ele começou a me perseguir. Ele me abandonou no meio da estrada. É sério, ele me abandonou no meio da estrada, saiu correndo. E depois ele ficou me perseguindo, cara. Eu ia nos lugares, ele tava parecendo uma assombração com aquele óculos horroroso dele. E aí, enfim, né? Mas a vida tem dessas. Então são alguns golpes, né? Você vê, a gente acabou de perder dois amigos. Eu gostei. Qual é o seu nome mesmo? Meu nome é Juanito Jones. Juanito, posso chamar de você? Claro, senhor, vai ser uma honra. Eu gostei muito dessa ideia de clube de moto. Eu sempre curti muito moto. Meu pai era motoqueiro, minha mãe motoqueira, minha avó sempre foi motoqueiro, usava jaquetona de couro. Puta, nossa, que delícia. O meu avô gostava de carro. Pô, seu guarda, quando eu abri o clube... Eu tô meio emocionado aqui. Pô, seu guarda, não, quando eu saio aqui... O senhor vai pagar sua pena, ok? Ok. O senhor vai pagar sua pena, porque o senhor cometeu um crime. O senhor vai cumprir sua pena, depois que vai procurar pra gente ver essa história. Não, aí, pô. Se o senhor estiver dentro da lei. Não, vai ser tudo dentro da lei, vai ser um prazer. É, galera, estamos na cadeia. Ah, tudo bem, foi tranquilo? Porra, ficar aqui na prisão agora. Ah, oh, e aí, ô Fernando? Fio, tá bom, hein? E aí, ó. Oh, graças a Deus acertou meu nome, hein, mano? Ah, filho, eu tava errando de propósito, pros caras não perceberem que eu e você somos uma dupla do crime, filho. Graças a Deus, por que você me abandonou lá na hora? Porra, Fernando, eu precisava sair, eu queria sair, pra depois eu vir aqui te salvar, porra. Aí você me salvou lá de dentro. É, lógico. Ah, entendi, faz sentido. Dois burros presos aqui, não adianta. Agora a ficha cai. Pagamos a nossa pena, senhores. Opa, tô com a cara. Opa, não, mano. Eu mesmo. Já tô indo. A gente trombou por aí. Com certeza, Foi um prazer, vamos, viu, seu guarda? Essa história da moto pra frente. Seu guarda, como é seu nome mesmo? Dagoberto, Juanito. Oficial Dagoberto. Obrigado, viu? Você é um cara incrível. É nóis, seu guarda. Valeu, fica com Deus aí, viu? Deus é top. Confio. Ô, querido, vai lá trocar essa roupa lá. Vai lá na cela lá arrancar isso aí. Vou te esperar por aqui, hein? Vamos lá. Deu tudo certo, queridos. Vamos aí, porra. Oi, bebê, tudo bem? Tudo bom, vambora, vai. E aí, tá bom? Suave, leque, ó. Então é o seguinte. Um é bom, dois é melhor ainda, tio. Vou te ensinar como é que funciona dois o esquema. Isso não é legal, né, pô? Não, mas a gente vai te ensinar. Ó, você tem um carro ou você não tem carro? Você não tem carro, né? Você tem só o Guincho lá do seu trabalho. Só o carro do meu trabalho, pô. Você acha que você consegue ele? Ele tem porta-mala lá? Você acha que dá pra guardar uma quantidade legal de coisa nele? Mínima ideia.
Eu só guincho, vou embora, entrega pro cara. Então é o seguinte, meu parceiro, a gente vai fazer um corre. Vou te explicar como é que vai funcionar, vai ser lindo. Demorou? E onde você pega esse guincho? Você consegue pegar esse guincho nessas garagenzinhas? Posso marcar? Você pode tirar sua marca? Ah, deixa eu tirar. Vou tirar. Do GPS, é claro. É, molecada, agora o plano não vai ter falhas. Vai lá, marca aí onde você quiser. Eu vou te levar pra um esquema pra gente levantar uma grana agora, entendeu? Sem falhas, sem chamar a atenção da polícia. Só nós dois. Cara, porque você tem o que a gente precisa, um guincho, entendeu? Pega o seu guincho, vamos ver se tem algum guincho aí pra você pegar. Se não tiver, a gente dá um jeito, a gente resolve depois. Mas tenta pegar o guincho aí, certo? Eu vou te deixar aqui, ó. Vai lá. Agora espera aí, fica aí que eu vou marcar o ponto. Aliás, vem me seguindo. Deixa eu marcar aqui, pera aí. Me fala onde é, pô. É a maletinha vermelha. Tem esse trabalho legal? Maletinha vermelha. Só que você não vai sair do seu trampo, entendeu? Como que vai ser? Deixa eu te explicar o esquema. Fica aí. Seguinte, irmão. Eu tenho contato lá, entendeu? Eu vou descolar toda a droga pra nós. Eu consigo carregar 75 kg de droga comigo, certo? 50 no carro, 25 no meu bolso. A gente vai buscar a droga e você vai me guinchar. Vamos lá? Então, mano, você acha o plano do guincho uma boa? Tu quer fazer o... Epa! Ó o cara ali, ó. Onde? Ah, não, de boa. Aqui é todo mundo do esquema. Aqui é todo mundo do rolê. O que a gente pega aqui, amigão? Então, mané, o negócio é êxtase. Eu ainda não, mano. Tô de boa aqui. Isso, e aí, rapaziada? Aqui, aí, mano. Agora o negócio é o êxtase, né, velho? Fala, Fioque, tá bom? Chamou o Uber, não foi, não? É o quê? Foi o cara do Uber, não foi, não? Não sei de quem você tá falando. Ô, tô ligado, foi você que chamou o Uber lá, não, mano. Não fui eu, não. Tá confuso. Eu não... Tá me devendo 2 pila. Eu sou novo na cidade. Ah, então tá, vou deixar... É, Uber barato, viado. Dá seu cartão aí, pô. R$2. Vocês dois estão no quê mesmo? Aí, mano. Êxtase, irmão. Né? Quer fazer o corre com nós? Tem lugar aí, mano. Vambora. Você tem carro? Eu acho que não. Tá usando com capacete. Ah, ele tem uma motinha aqui, ó. Porra, vamos lá fazer o corre do Extase. Pode? Pegar o corre então aqui. Ele entrega comida, pô. A caixa de comida ali atrás. É, mas aí ele mete aí o contrabando no meio, né? Tu vai de mecânico, certo? Eu vou no meu carrinho, o maluco vai na moto. Moleque, não tem como dar errado. Vambora. Pera aí, deixa eu marcar aqui, eu não sei onde é. Nossa, longe pra caralho, tipo. Vamos aí. Ai, mano, quem chamou esse Uber aqui? Peraí, encosta essa porra aí, Fernando. Vamos para esse cara. Aí, meu irmão, qual é que é a parada aí? O que tá acontecendo? Como é que é? Você tá me devendo 2 mil daquele dia lá, você me chamou. Tá devendo 2 mil para o caralho, irmão. Sai daqui. Não, calma. Sai daqui, calma, parceiro. Tá, vou vazar. Sai fora. Vou vazar, calma. Relaxa, tô vazando. Cara, quem chama meu carro? Dever 2 mil, meu pau, com ovo, filho. Vai. Relaxa, tô vazando. Esse outro aqui. Seu cara, quem chama meu carro, peraí. Ah, fudido do caralho. Vambora. Bora. Caralho, tio, que moleque escroto. Não cobrar dinheiro, né? Brincadeira, velho. Qual é a droga que não dá mais grana aqui, velho? É o êxtase, mano. É isso que a gente vai buscar agora. É longe, mas vale a pena. Tá bem de gasolina aí? Mas todas são longe, né? É que essa é a mais longe, velho. Eita porra! E aí, parceiro, você tá bem? Você tá bem? O que aconteceu, porra? Pera aí, eu vou chamar o SAMU. Calma aí, mano, tô tendo uma convulsão. Caralho, tio, pera aí. Ih, tá lagadíssimo. Ih, o menino não tá respondendo, clã. Ih! Ah, o que será que aconteceu? Assisti esse clipe, beijinho no ombro. Deixa eu ver que clipe é esse. Você vai se virar, você vai tirar a letra da bunda. Escutar tua vozinha cantando beijinho no ombro pra ontem. É o Lipão. Eu só quero cantar mal. Não, sem enrolação, Eu só quero ver o senhor cantando, pra saber se combina com o nome do Thiaguinho. Ó, esse K17 aqui vai acabar parando num lugar indevido pro senhor, viu? Senhor Thiaguinho, eu tô perdendo a paciência com o senhor. Ou o senhor canta ou voa. Tá bom, eu vou cantar. Então começa. Beijinho no ombro, no recalque. Passa longe, beijinho no ombro pra as invejosas de plantão. Você é um... Meu Deus, valeu, senhor, meu Deus, é um que vergonha.